nigga, I see. Yeah. All my bitches got real hair, chillin' with the top down, screaming like, hey, I'ma take her ass down. She put my friend around with a mug like, hey, I'ma push my money. Rehabilitation, just have me worried about fucking money. Decision making. Irmão, agora chega de filmar eu, velho. Top de hoje não, velho. Hoje eu tô difícil. Olha lá. Chegou outra delegação. Quase deu. Edu! Cara aí, né? Falei 5x1. Tá a nós. Caraca, Edu. Mandiná, hein? Mandiná. Fiz o cusco e sal. Fiz o cusco e sal. Realmente. Deu, rapaziada. Bom descanso. Quebra. Então, Quem é que tá